Sou Edivan Almeida, sou casado, pai de 4 filhos, sou cristão, morador de Luiz Eduardo Magalhães, bairro Jardim das Acácias, sou caminhoneiro e estou candidato a deputado estadual em busca de ser um possível representante dessa categoria, a categoria que precisa de justiça, precisa de apoio para que o trabalho possa ser concluído com agilidade, segurança e eficiência. Sou caminhoneiro há 25 anos e conheço os déficits que tem em cima dessa categoria. São super jornadas de trabalhos, estradas esburacadas, um desmando, um desrespeito total. Caminhões que ficam em fazendas para carregar sem comunicação com a família, sem alimentação, sem um tratamento digno. Cobranças abusivas de pátios e triagens, fiscalizações excessivas. Conto com o apoio dos meus amigos caminhoneiros para que eu possa melhorar as condições de trabalho da nossa categoria. Busco também justiça social para toda a sociedade. Nas indas e vindas nas estradas, a gente vê crianças pedindo comida nas estradas, pessoas morando em barracos sem as mínimas condições adequadas de assistência social. Quero cobrar transparência no gasto com o dinheiro público do pagador de imposto, que a gente hoje só tem dúvidas sobre dúvida, mais dúvidas sobre o gasto do dinheiro público, como que é gasto, não tem uma prestação de contas, então a gente quer cobrar justiça, quer cobrar transparência e quer cobrar justiça social para todas as categorias. Conto com o apoio de todos os meus amigos para que eu possa chegar na Assembleia e fazer justiça social para todos. Sou candidato a deputado estadual pelo Partido Republicano com o número 10733. E como um cidadão brasileiro, como um bom patriota, apoio o nosso presidente Jair Messias Bolsonaro. Então, para não ter dúvida, no dia 2, vote 22. Brasil acima de tudo e Deus acima de todos.